Ai, mas... Rana Pim Lip Skip. Cuchas! Era gana! We go! Oh, oi, Oh, but that's so novel! Oh, dizzy. Oh, dizzy. Oh, dizzy. Spore when I'm nipping. Oh,
Que foi? Péssima, Nubu. Bebês! Você viu, Bebês? Ele foi até Nubu. Deu foi tudo. Oh, é tudo você. Olha o que eu botei nessa. Jesus.